nasci debaixo delas e hei de morrer debaixo delas. Baixo delas quer dizer, se tiver uma doença, não posso morrer debaixo delas. Mas é o modo de falar. Só nasci debaixo delas, estou agora aqui. Eu não sei fazer outra coisa, que é o modo de falar. Mas gosto também da agricultura. Mas agora assim, trabalhar em coisas fechadas todo dia, sentado numa cadeira, não gosto. Não gostava. Não sequer andar todo dia com uma sacha. Gosto disto. Gosto de ver os cordeirinhos quando nascem, gosto de os ver crescer. Também gosto das ovelhas, gosto de quando é tosquia. Pronto, eu gosto disso. Pronto. Por isso é que sou feliz, por isso. Também se não fosse, também não andava com elas. Pronto. Tenho muito amor por qualquer um animal. Qualquer um animal. E gosto, com muito prazer, gosto de ser, com muito prazer, gosto de ser pastora. Gosto. Tenho 3 cães no rebanho, cães transmontanos, cães que são da raça antiga dos animais. Os cães têm muita utilidade porque defendem as ovelhas, ajudam a defender até o próprio pastor, por qualquer motivo que apareça, de animais selvagens, coisas que acontecem na vida até de noite, se aparecer uma pessoa estranha, eles dão sinal a tudo. Antigamente, de noite, no verão, quando se andava com as ovelhas, tinha que andar sempre 2 pessoas, uma na frente e outra atrás, e ter muito cuidado, porque o lobo, quando a gente dava conta, já estava em cima do gado. E depois levava uma ovelha e lá comia. Umas vezes a gente estava por ela, a gente botava atrás dele, umas vezes conseguia-se tirar, outras vezes ele tirava a ovelha do rebanho, nem o pastor nem os cães dava conta. Só para outro dia que a gente dava conta que a ovelha tinha ido embora. Agora não temos esse problema, porque lobos agora não se veem praticamente. E o futuro não há, o futuro cada vez pior. Antigamente até se andava muito bem com isto. Agora bota herbicida em todo o lado, cada vez pior, cada vez pior. Nós antigamente chegamos aqui a ser 12 cabreiros, 12. Isto há coisa de 20 anos, éramos 12. Agora pode ser que só já saiu o sol. Já não, já desapareceu tudo. Profissão não há profissões. Se a agricultura não começar a trabalhar, não há profissões. Acaba tudo. Mas saber que alguém novo agarrado a elas? Ninguém. Toda a vida fui pastor, toda a vida guardei gado, já tenho a mágoa no peito de me encostar ao cajado. Já tenho a mágoa no peito de me encostar ao cajado. E adeus à rua do prado, que um balado te hei de abrir para enterrar as saudades que não me deixam dormir. Para enterrar as saudades que não me deixam dormir. Era bom tempo, agora já passou.